Fala galera, beleza? Este é o Pozo. Acabamos de entrar aqui, cruzar o estado de Montana pro estado de Idaho. Olha aí o visual, ó. Final de tarde. Olha a estrada aí, ó, que bacana. Aproveitar esse finzinho de tarde aí até escurecer e até a bateria acabar. A gente vai dar um vídeo aí de. Deixa eu ver que horas são agora. Deixa eu marcar o tempo aqui. São. Vai dar bom? Sim, vai dar 6 horas. Então, vou botar o microfone aqui. Vou colocar vocês lá no vidro, lá novamente, lá fora. Entendeu? Veste a jaqueta de frio aí, porque vai fazer um friozinho lá fora, tá ligado? Vou colocar vocês lá. Garoto! Travou? Hã? Travou? Travei. Dessa vez tá piscando, eu não reparei. Onde você vai ver? Tá piscando. Tem uma luzinha nela ali, dá pra ver. Tá piscando, tá gravando. E o sol já vai baixando aí. Vai ficando, olha aí a estrada aí, só o capinzel aí, ó, seco. Essa época de frio aqui. Essa região aqui também tem búfalo, tem urso. Passeio muito bacana que a gente fez aí em Yellowstone ali. Em Wyoming. Né? Bacana pra caramba, bonito. Mostrou bastante coisa aí pra vocês nos vídeos anteriores. Espero que vocês tenham curtido as imagens aí. Agora uma coisa é certa, viu? É bonito demais, mas tem um cheiro de peido lá, meu amigo. É o enxofre. Cidade da batata, viu? Aqui? Plantação de batata. Aí da rua. Cidade da plantação de batata? Não é batata, não é? Batata aqui, ó. Tem vários eventos aqui. Caramba. Não, isso aqui não, deve ser de mentira. Não, bebê. Mãe, é o caminhão apresentando. Ah, tá. Olha. Porque a gente tá vendo uma foto aqui, a Nath tá pesquisando aqui, dando uma olhada a respeito de Idaho. E tem aqui, ó, as vaquinhas ali do lado esquerdo ali, ó, galera. Ah, pá, aqui também tem um pessoal que cria um gadinho aqui, hein. Tem até o Museu da Batata aqui. Museu da Batata. Olha que vista. Ficou tudo dourado agora, ó. Parecendo ouro mesmo, assim, o sol batendo nesse capim, ó. Ficou bonito aí. Oh, mas Deus é bom demais, né? Como é que faz um lugar desse pra gente poder conhecer? E a gente vai cruzar o estado de Idaho direto pra Utah. Vamos lá pra Salt Lake City. Cidade dos recordes de velocidade de veículos terrestres. É bonito ver esse país, viu gente? É bonito demais, até. Os cavalinhos ali do lado direito, comendo um capimzinho também. Fazer entrada de fazenda, bonitinha até, né? Aqui é um corpo bombeiro, é um pessoal de guincho. Lado esquerdo ali, onde a gente passou. O que mais fala daqui? Floresta também. Aqui parece
Parece que não neva tanto não, né, aqui em Aí da Rua. Não sei o que é. Cada altitude, sei lá. Limite de velocidade 45 milhas por hora. A gasolina aqui tá cara, hein? 2,59 é a mais barata. Enviado na estrada. O único ursão que a Tio Cosa viu lá em Yellowstone foi eu mesmo. Ursinho, ursão de pelúcia dela. Esse canal tinha um retão aqui, viu? Já tá muito devagar, ué. É o speed, amor, que é 45. É não, aqui é. Já, já aumentou já. 45. 45? Um postinho aqui do lado esquerdo, hein? Comérciozinho aqui. Olha que rio bonito. Amor, olha. Aqui, amor, aqui é a faixa minha, nossa também. Tá doido, acho que eu ia entrar no... Só tem que ser mesmo. Agora que o sinal de internet começou a pegar aqui, viu? Chegando e montando ali, deu um sinalzinho de internet. Agora tá bacana. Até
quanto? Tiozinho aí, pescou o dia todo, né? Barquinho dele massa. Tá vendo que é faixa dupla? Tô vendo. Bom que eles põem a faixa contínua pra ultrapassar já chegando na curva, né? Dá pra entender, né? Com faixa tracejada, quer dizer. Lodge. Pô, eu vou nem botar uma musiquinha aqui, senão vai tomar um strike, hein, galera. Foda. Vou ver se eu acho uma rádio aqui, que talvez uma rádio a gente. O pessoal gosta mesmo de um counter, hein? Só que isso aí é meio que um pop, né? Não tinha nem ser counter, não. Estradona boa, ó. Em direção à Califórnia. A caminhonete com a patroa na frente. Patroa de arrancar uma nevezinha. Rapar neve. Pegando aí não? Os preços bons lá. Tem que reservar agora mais cedo. Deu os preços bons lá? Você olhou? Perto do aeroporto tem. Grosseira, mano.
Será que as bactérias do vapor? Pronto. O caminhão tá lá fora. Nossa, mas que neném enjoado desse caboclo, pelo amor de Deus. Olha o caminhãozinho do lado direito ali, ó. Caminhão velho, moço. Ride horse. Olha o riozão aí do lado direito, olha que bonito. É, rapaz, coisa bonita esse cenário, hein? Cidadezinha pacata. No meio da estrada dessa, vem uns lugares assim, né? Umas paradas. O sol agora pegou bom, hein? Quer pescar, amor? Vamos pescar ali na beira. Tem que pescar agora, estou falando em pescar, tem tempo. Eu recebi para pescar lá no telefone. Vou ter que pescar, ver se eu pego um peixinho. Rapaz, esses caras estão aí o dia todo, não pegou nada. Eu vou parar aí, você tá doido, vambora. Mudei de ideia rápido mais, né? Vamos pescar. Esquenta não, vou te levar. Você pescar. Vou usar os... Nossa, mas toda roupa que eu ponho tem essa etiqueta decente aqui. Então põe aí que só tem 4 horinhas pra gente rodar. Já pegaram o mosquito na venta aí? Porque se pegou, o vídeo vai ficar uma bosta, eu não sei. Se pegou, aí lascou. Já deve ter pegado, onde é que tá o vidro aqui já? Né? E o vidro aqui tá cheio de mosquito já. A câmera aí fora deve estar tomando. Low visibilidade. Aqui deve dar um fog danado aqui, ficar com a visibilidade bem baixa. Olha aí, abaixo bonito demais esses chapadão assim, ó. Tudo aberto, assim, bonito demais. Agora pegou bom, hein? Pegou sadia agora aqui. Bem no zóio. Pé na estrada, agora o pé na estrada agora tá mais calminho, né? Os lugares pra cá, ele fica até sem assunto. Só admirando mesmo a beleza do lugar.
Nossa, que rádio, hein? Que bosta. Ó. Que bosta, hein? A audiência dela deve estar maravilhosa. Melhoradinha, né? Ah, mulher que canta. Caminhãozão, hein? Olha aí, olha o cenário. Parece que é bonito demais, meu. E pro cara que anda num caminhão, então deve ser melhor ainda, né? Porque vê tudo lá de cima, a cabine dele é alta. Deve ser massa pra caramba também. Tia Costa tem razão, galera. Vamos encerrar esse vídeo aí. Já deu pra vocês verem aí um pouquinho da estrada. E agora a noite tá caindo, entendeu? Não tem muito nada mais assim que ver. É isso aí, é árvore, estrada e carro com caminhão passando. É, desculpa a falta de assunto dessa vez aí desse vídeo, mas valeu. Valeu a paisagem aí, né? Pra vocês curtirem. Beleza? Aquele abraço, até nós. Até o próximo vídeo aí. Valeu!